Admite, você gosta da minha namorada! Ah, qual é? Quer dizer, eu tenho atração por ela? Claro! Meu dia é melhor quando estou com ela? É, sim! Ela me entende como nenhuma outra mulher? Indubitavelmente! Eu tenho fantasias com ela? Tenho sim! Mas só em duas posições! Olha, eu sou o tipo de cara que tentaria roubar a namorada dos outros? É claro que eu sou! Mas se eu gosto dela? A resposta é não! Não precisa se preocupar!